Aí isso é foda mesmo. Ficar pincelando aí, ô caralho. Uma demão só? Tem branco aí? Tem. Next, Clara. Qual que você pegou? Ah, essa aí é branca mesmo. Sem queimada. Opa, eu vou para essa porta. Eu vou pra essa porra essa filmagem, vou te ajudar. Ah, já tá bom já. Só pra, né? Só pra comer. Filmar você preparando a tinta, hein? Porque no YouTube cabe vídeo só até 12 minutos, né? É, 12. É, 12, 12, 13. Falaram que ia aumentar pra 15. Mas não sei não. Mostrando a linguinha. Opa! Aqui, dessa posição aqui, ó. Fica esse colo aqui, eu pego esse colo aqui. Aí agora eu faço o outro aqui. O outro aqui. Sabe o que é, Lourdes? Estou filmando. Porque depois eu vou fazer um vídeo. Vai? A gente vai gravar um DVD. Vou te dar. Fazer um vídeo, aí você vai poder ver no YouTube. O plano, ele fez desde o começo, fez tudo. Ele filmou? Filmou. Oh, que legal. Tô falando naquelas barroqueiras que tinha aí, o quintal tudo sujo. Um dia nós fizemos fogo na folha aí. Sei. Fez um fogaréu. Ah, é? Olha aquela plaquinha que eu pintei, que ela pegou aqui, ó. Legal, a cada hora. Magão! Vai ser muito louco essa vida caquetada. Vai ser da hora mesmo. Ah, vai ter show. A gente faz um ensaio antes? Olá? A gente faz um ensaio. Ah, a gente não mergulha, vamos. Não, a gente faz um ensaio antes, é. A gente vai esquematizar como a gente vai fazer. Fazer um negócio assim bem natural, entendeu? Não uma coisa forçada. A gente não pode olhar pra câmera, entendeu? É. Como se tivesse nós dois conversando e tal. E... roupa sequinha e tal. É, vai ser muito bem. Pode crer. Não, já vai na cacetada mesmo. Ah, vai ser muito legal. Vou pôr no YouTube. Ah, vou pôr no YouTube.
trabalhar. Também. Não é não? Os make-off individual? O que você acha? Da hora também. Eu vou até o Bernardinho vai falar. Até o Bernardinho vai começar a achar esse jogo. Esqueceu da familhinha já, o Bernardinho. Os caras torceram pra isso aí agora. Calma. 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 Demonstração, inclusive? É, deixa eu fazer uma montagemzinha depois. Hã? Deixa eu fazer uma montagem. Aí pegar os melhores. Os melhores momentos. Os melhores. Sabe, eu vou fazer os melhores de momento. Depois dessa cadeia, já bateu uma? Uma linha aí? Bateu uma, não é isso. Não. Bateu uma linha aí. Bateu. Tem que mandar. E depois dessa cadeinha aí? É, depois dessa cadeia, já bateu uma. Retira as crianças da sala. O navio não pode ficar mesmo. Fala sério aí. Cadê um minuto já? Pô. Tá bom.
Peraí, né? Peraí. Peraí que eu tô filmando. Deixa eu clarear, caralho. Tira o tique. Venha conhecer nosso cadáver. Tira o tique, caralho. Não pegou você, não. Tira essas porras de tique, muito que eu vou caralho. Thank you.